Tem 8 meses que a gente está aqui na ocupação, entendeu? Aí ontem eles pediram para a gente desocupar a área e hoje a gente já está tendo que desocupar na correria, tem gente que vai deixar os materiais para trás, né? Areia, tem muita areia ali, os tijolos aí que dariam até para tirar aos poucos, mas felizmente a máquina vai passar e vai arrancar tudo e o pessoal está saindo sem direito a nada. Os moradores estão nesse momento entendendo que não é possível mais recurso jurídico e que a necessidade do acatamento da ordem judicial, estão saindo também do local de forma pacífica.